Hoje a gente vai fazer uma geladeira. Sim, uma geladeira pra quem? Para as baby, porque no tour elas tinham, só que estragou. Então eu vim aqui com vocês fazer uma nova para elas. Ó, eu peguei essa caixa aí mesmo, de pinho-sol, que eu tinha aqui em casa. Peguei a minha bolsinha com lápis de escrever, lápis de cor, canetinha, se eu quiser. E essa faca aí eu peguei da cozinha. Gente, isso aí daí é só pra eu cortar, mas pede ajuda pro seu pai e pra sua mãe, ok? Porque é muito perigoso usar uma faca. Aí, gente, essas folhas aí eu peguei de um livro que eu tinha do 2º ano e do meu irmão do 1º. Aí eu tirei, separei algumas coisas que eu achei bonitinha. E aí eu tirei meu irmão aí, né? Aí eu tirei aí do livro e aí eu escolhi algumas pra eu colocar na caixa pra eu, tipo, encapar. Se você não tiver, gente, vocês podem fazer desenho que fica a mesma coisa, fica muito bonitinho. Encapar com saco de presente, você que escolhe, ok? Então, gente, eu decidi cortar a caixa, só que, lembrando, eu preciso fazer a marcação e eu não fiz. Aí, gente, eu fui fazer agora a marcação, tá? Se você quiser, você faz. Se você não quiser, tudo bem. Gente, vocês vão riscar assim, igual eu fiz, reto. Vira pra lá e não, tipo, não desce. Porque se descer, não vai dar pra abrir. Entendeu? Você vai fazer desse jeito. Pede pra sua mãe ou pro seu pai pra te ajudar. E aí agora que eu ia começar a cortar, que eu tinha esquecido daquela hora. Comecei cortando. Eu comecei pelo final mesmo, pra ficar mais fácil. E eu cortei. E aí ia aparecer pronto. Ó, gente, aí ficou assim, tá vendo como é que é pra fazer? Entendeu? Aí eu não fiz a maçaneta, gente. Depois eu vou fazer com vocês a maçanetinha. E eu passei cola. Só que essa cola não dá certo. Então é melhor você usar cola bastão. Porque essa daí seca rápido também. Mas cola bastão também é a mesma coisa. Aí eu colei alguns com a cola mesmo. E aí os outros eu colei com a cola bastão mesmo. Vai aparecer pronto, hein? Ah, não apareceu pronta, mas é assim. Gente, eu fiquei a noite toda, quase a noite toda agora que eu terminei. Aí tava ficando assim, tá? Atrás, eu não ia decorar porque atrás ninguém ia ver mesmo. Eu ia fazer tipo que eu colocar uns arames, alguns risquinhos. Minha mãe cortou esse balão que eu vou colocar. Aí tem uma saladinha, frutas. Aí eu, gente, não ia ficar assim tão vazio. Olha como é que ficou, gente. Tipo assim, ficou muito bonito. Aí eu coloquei esse chefinho, esse Sonic que tinha aqui em casa, tá? Aí eu coloquei um balão, baleia, tem algumas letrinhas com desenho. Aqui, nesse lado, tem aranha, tem balão, tem baleia, tem peixe, tem potinho. E tem essas criancinhas aí tocando música. Do outro lado, tem esses bichinhos comendo salada de fruta, algumas letras, baleia, caranguejo. Ah, é só esses mesmo que tem, né? Gente, aí assim meu irmão encontrou outro Sonic que minha mãe tinha guardado. Então ele pegou pra gente brincar, colocar. E eu pensei, nossa, onde que eu vou colocar isso daí? Porque não tinha lugar, tipo, e tá vendo que é bem transparente? Eu coloquei pra vocês verem melhor, ó, como é que fica. É desse jeito que eu queria que ficasse, mas eu não coloquei, né? Porque tava muito cheio, dava pra ver. E tinha esse daí, que era pro meu primo, que minha mãe não fez os chaveirinhos, né? Aí, gente, ficou assim, aí por dentro, desse jeito, ó. Assim, aí fecha, abre. Eu tive que arrumar o balão. Gente, aí tinha sobrado bastante coisa. Que eu vou fazer um vídeo gravando, fazendo o quê? A caminha das baby. Elas tinham, só que minha mãe ela desfez e sobrou bastante coisa, ó. Mas eu vou usar ainda. Então, gente, esse foi o resultado.
Espero que vocês tenham gostado. Tchau, beijos!